Meus amigos, estou aqui com um cara fera, viu? Seu nome e seu bairro? Eduardo Nascimento, eu sou da região leste de BH, bairro Pompeia. Eita glória! Qual igreja você é? Eu congrego na Boas Novas Church, Avenida Barão Almeida de Melo, 2588, pastor Pedro Daniel e pastora Kelly Gripe. Eita glória! Qual é o seu louvor favorito? Gente, vocês não vão acreditar. Louvor da minha vida. A tua glória faz. Fernanda Brum. É o meu favorito também, viu? Participou do programa do Raul Gil, certo? Participei do Shadow Brasil Gospel 2024. Você daria uma palhinha aqui pra nós podermos ouvir essa voz? Claro, claro, claro. A tua glória faz com que eu voe mais, me leva bem junto a ti, me faz flutuar ao som da tua voz, pulsa o meu coração, teu Deus